Hola niños, buenos días. ¿Están todos bien? ¿Fuertes? ¿Llenos de coraje? Sí, miren cómo yo estoy. Fuerte, grande, con mucha gana de estudiar con ustedes, ¿sí? É muito bom, turminha, estar aqui com vocês. Sempre, sempre. A tia Milene vem uma semana, a tia Marcele vem outra. Então, tem 15 dias que a gente não se vê. Então, sempre que eu chego aqui, eu estou cheia de energia. Com muita, muita gana de verlos, sim? E é importante que todos vocês participem da classe. Tranquilo? Crianças, a tia Milene vai iniciar hoje a unidade 6. Tá certo? É importante que vocês peguem os livros de vocês e vamos a descobrir juntos. Que vamos a estudiar na classe de hoje. Sim? Que vamos a estudiar? Quem já tuvo la ideia de mirar qual é a leção ou os conteúdos que contemplam a unidade 6? Quem mirou no livro? Quem sabe o que é que nós vamos estudar hoje? Escreve aí no chat. Ah, tia, eu nem fui olhar, nem tive tempo. Miren, niños, tenemos sí que tener tiempo para hacer las actividades y tener esta curiosidad de siempre buscar lo que vamos a estudiar en la próxima clase y en la otra, y en la otra. ¿Sí? ¿Vamos juntos? Entonces, en la unidad de hoy, nosotros vamos a estudiar mi fin de semana. O que é que a gente pode estudar, tia Milene, nesta unidade? Meu fim de semana. O que é que pode estar sendo contemplado nesta unidade? Ah, miren, mi último fim de semana, eu fui a mirar uns coches, sim? ¿Sí? Yo fui a trabajar con una amiga haciendo exámenes de vista. Yo fui de viaje a una hacienda. Entonces, pasear, yo puedo dormir, yo puedo comer, yo puedo estudiar, ¿sí? Yo puedo comprar. Eu posso andar a cavalo. Há um montão de coisas que podemos fazer em um fim de semana. ¿Sí? Ir ao cine, ir ao clube, passear com meu perrito, com minha mascota favorita. E há um montão de coisas. ¿Sí? E tu? Que tu has hecho em tu fim de semana? Cuéntame, escreve no chat. Por exemplo, el nombre de un alumno, tía Karine, ayúdame, porque son tantos alumnos que ya no sé quién son mis alumnos. Alice, Gabi Fontinelli, sí, ¿cómo? Gabriel Sabino, sí, Alice, Mateo, hay un montón de alumnos. Cuéntame qué tú has hecho en tu fin de semana. Tia Milene, eu fiquei em casa dormindo e comendo. Ó, massa, eu não me quedei em casa. Eu vou perder minha vida arriba de meu sofá. Não, né? Mira, primeiro, quem foi à la Playa de Flecheiras? Luísa Moura. Tu fuiste à praia e não me has invitado? Não me convidou? Eu adoro praia, sim? O mar, a natureza, o sol, a arena. Deus me, as olas. É espetacular. Pero eu sei que dois alunos hicieron, cumpriram anos. Já estão mais viejos de bigote. Quem são, tia? Quem são, Karine? Gustavo. Ah! Los gemelos! Mira! Ah, eu deveria ter trazido aquela foto que a tia tem. Ou é o Gustavo, ou é
Ou é o Tiago com a cara cheia de adesivo? Maior lindo. Eu vou trazer na próxima aula, na minha próxima aula, porque na próxima aula é a tia Marcela quem vem, tá certo? Vou mostrar com a cara llena de adesivo, te acuerda? Tu se lembra disso? Então vamos lá. Niños, a tia Emilene deseja a ustedes todo de lindo, sim, uma vida llena de paz, llena de Deus, de realizações, que ustedes dois, sim, são dois regalos lindos a seus papás e a mim também, sim, e a mim também, porque eu sou muito, muito sortuda, cara, de conhecer vocês dois, ó, em dose dupla. Amo vocês, tá bom? Besitos e cumpleaños felices. Mirem, vamos a estudiar a mi fim de semana, como a tia Emilene já falou, e no fim de semana a gente pode fazer um milhão de coisas. Então, já tivemos aí alguns alunos que disseram que foram à praia, o outro que foi à montanha, ao campo, sim? Porque é isto, é a vida. Temos que viver, temos que aproveitar as oportunidades que a vida nos dá, sim? Então, adelante, vamos lá. Tio, tu pode passar, por favor? Temos acá, mi fim de semana. E aí, Ninho, temos um texto, sim, que se passa a lo largo de um tempo com a família Lopes, sim? Então, é importante que vocês prestem atenção ao livro de vocês, porque aqui está o livro digital da tia Emilene. Ele ficou assim meio esticado, então não dá para ver com clareza, mas é importante que vocês acompanhem no livro de vocês aos números, tá certo? A gente vai conseguir entender a história indo de número a número. O que é que eles estão fazendo ou o que eles fizeram no último fim de semana, tá certo? Então, a ver, temos acá. Esta atividade, ela seria realizada se nós estivéssemos em nossa escola. Ustedes iriam a escuchar um áudio. Tia Marcele! Miren, tia Marcele está em la aula! Que bueno! Tia, seja bem-vinda! Ajuda-me, sim, porque eu não sei nada de espanhol, tia Marcele. Que bueno! Já estava temblando. A ver, escucha e observa que hace la família López los fines de semana. En el número uno, ¿qué se pasa con esta familia? Miren lo que está sirviendo el papá de la familia, ¿sí? Él tiene una pieza en las manos y está poniendo un líquido en un recipiente, ¿sí? ¿Qué piensan ustedes que ellos están haciendo? Es el primer momento del día. ¿Cuál es la primera refección que nosotros realizamos en el primer momento del día? ¿Cuál es, niño? Yo puedo decir que es una cena. Yo puedo decir que es una merienda. Yo puedo decir que es un almuerzo. O yo puedo afirmar que es el desayuno. Escribe en el chat. ¿Cuál de estas refecciones está siendo realizada o están realizando la familia Lopes? ¿Cuál es, tia Karine? ¿Alguien respondió? Vamos, niño. Muy bien, chiquititos. Desayuno. En el desayuno, nosotros comemos pan con mantequilla, queso, jamón, café con la leche, que a mí me encanta. Hay también los jugos, sí, hay los cereales y hay las galletas también, sí. Esto es a gusto de la persona. Yo como todo eso, por eso yo soy fuerte, mira, más fuerte que tú, Gustavo. Y tú también, Tiago. A ver, siguiendo, el número dos.
Donde estão as duas pessoas mostradas em la imagem, en el número 2? Que pensam ustedes que eles estão fazendo? Escreva en el chat. Eles estão vendo la tele. Eles estão passeando com sua família. Estão comprando carnes. Estão. Aonde eles estão? Escreva en el chat. Aonde? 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 Aonde, niños? Aonde eles estão? Cuente. Aonde? Vamos, niños. Necesito que ustedes me contestem. É importante. Quero todo mundo curtindo lá no chat, tá certo? Ó. Tia Milene tá morrendo de saudade de vocês. O número 2 tá onde, tia Karina? Alguém respondeu? Ninguém. Tô ficando nervosa. Eu necessito. Não é para chatear outras coisas. Eu quero... Ninhos, não é para vocês ficarem conversando coisas que não tem nada a ver com a aula. Olha, é a aula de espanhol. Eu tô aqui somente uma vez na semana e eu tô ficando furiosa. Olha. Nina, muy bien, chiquita. Eles estão en el supermercado haciendo compras. Estão de compras, com certeza. Oh, por supuesto. Sí? La mamá y el hijo o el sobrino, no sé, están haciendo compras en un supermercado. Muy bien. Agora nós iremos para el número 3. Sí? El número 3, que está, que se passa en esta imagen. ¿A dónde están estos dos personajes? O que é que eles estão fazendo? Então, a gente banha, ducha, nosotros duchamos el perro todos los días. Si el perrito fuera duchado todos los días, él va a morir, ¿sí? Entonces, una o dos veces a lo largo de la semana es que el perro es llevado para ser duchado, para ducharse, ¿sí? Então, el hombre está duchando a su perro, está dando banho no seu cachorro, tá certo? A tia vai agora para o número 4, turminha. En el número 4, ¿qué está se pasando en esta escena que ustedes están mirando? O que é que está acontecendo nesta imagem que vocês estão vendo? Escrevam aí no chat. ¿Adónde está la niña? ¿O dónde está la niña? ¿Y lo que ella está haciendo? ¿Y o que ela está fazendo? Me ajude. Ou ajudem-me. Porque eu estou um pouquinho perdida. Número... uma bagunça? Ah, sim, o número 3. Certo, o número 3, el hombre está duchando el perro. Ótimo. Agora nós iremos para o número 4, tá certo? No número 4, nós temos uma situação... tá bom? E temos uma ninha. Temos uma ninha. Aonde está a ninha? E que se passa, por supuesto, em sua cabeça, já que está assim? Que se passa? Ela está pensando em quê? Quem conseguiu entender esta situação? Vocês fazem isso na casa de vocês? Olha só, la niña está em su dormitório, tá certo? Ou em sua habitação. E todo está... todo está um pouquinho desordenado. E a imagem está um pouquinho... aonde ela está, um pouquinho bagunçado. Então, ela tem que... ela tem uma mochila com vários livros. Ela tem uma mochila com vários livros. Tem um livro arriba de la cama, aberto.
E ela tem que estudar. Miren, é a realidade de vocês, não é? É a realidade da Tia Emilene. Porque Tia Emilene é professora, mas a Tia Emilene também é aluna, tá certo? A Tia Emilene está estudando inglês, porque a Tia Emilene precisa falar com a Tia Karine, que ela não sabe nada de espanhol e ela também não fala português. Ela só fala inglês e eu não sei nada. Então eu preciso. Então eu também sou estudante. Aí eu tenho que arrumar o meu quarto, tenho que arrumar a minha casa e tenho que dar conta dos estudos. A mesma coisa de vocês, tá vendo? Então vamos lá. Número 5. Que se passa aí nele número 5? Depois del número 1, 2, del número 3, del número 4, chegou la mitad de la tarde. Chegou a metade da tarde. E neste momento, em la mitad de la tarde, nós outros já estamos llenos porque já realizamos várias tareas, porque já realizamos várias tarefas. E isto nos hace perder muita caloria, nos hace perder muita energia e chega a hora de estamos llenos de hambre, estamos cheios de fome. Então, o número 5 traz o momento del almuerzo. Mira, já já todos nós vamos almorzar também, sim? Então, a família está arreglando todo, sim? Ai, el abuelo, olha só, quem disse que homem não lava a louça? Quem disse que homem não ajuda a esposa a arrumar a cama? Gente, não existe divisão de tarefas, não. A tarefa que uma mulher faz, o homem faz. A tarefa que um homem faz, a mulher também faz. São acordos, sim, entre as duas pessoas, que para dinamizar la casa. Então, el abuelo está em la pila, flegando los platos. O avô está lavando a louça, vocês estão vendo? El papá está ajudando a sua hija en los estudios. E todos estão realizando el momento del almuerzo. Porque já todos sentarão juntos e vão almoçar. Tranquilo? Adelante. Na página seguinte, na página 47. Não, tio, ainda é lá. Obrigada. Aqui, ó, na página 47, tá bom? Só que no livro de vocês, vocês têm que virar a página. Número 6. Temos la mamá, sim? Seguramente. Ela é uma professora igualita a mim, está adelante da computadora, desenvolvendo as tarefas que ela vai explicar para os seus alunos. Pero ela também pode ser uma abogada, pode ser uma secretária, sim? Há muitas. Muitas profissões que esta mulher pode desenvolver, que ela pode desenvolver, tá bom? Pero este momento está caracterizado como sendo o momento do trabalho. O número 7. Miren, que lindo. Gente, olha, a Tia Emilene tem percebido que estes momentos em casa, né? Que a gente está muito, muito em casa, a gente consegue muito curtir a família. Aproveitar o papai, aproveitar el papá ou el padre, aproveitar la mamá ou la madre, aproveitar los hermanos, sí, porque los hermanos sempre pelean. E estos ratitos, esses momentinhos, são fundamentais, são imprescindíveis para uma família, sim? Esse é o momento da união, que o papá vai escuchar o que diz seu filho,
las necesidades de su hija, las necesidades de su mujer, de su marido, del abuelo, de la abuela, de tu mascota, ¿sí? Porque yo estoy sintiendo la falta de una mascota acá. Pero como ellos están en un cinema, yo pienso que ahí no pueda llevar una mascota. Pero hace falta una mascotita acá, ¿sí? Que es un integrante de la familia. Ah, tenemos, y ahí esta familia está aprovechando a noche, haciendo, fueron al cine a divertirse, a ver una película, ¿sí? El número 8. En el número 8, chiquititos, nosotros tenemos el momento, ¿sí? Los tíos vienen los domingos. Então, a imagem 8, en el dibujo 8, simboliza la llegada de la familia, de los tíos, de los primos, de los amigos, de las novias, de los novios, a la casa de los padres. Y ahí hay aquel gran encuentro donde todos van a charlar, aonde todos van a conversar, van a interagir, van a cambiar informaciones, van a ayudarse, van a arreglar, van a organizar o almoço para todos, ou jantar, né, para todos se sentarem juntos e conllevar-se e conviver todos juntos nesse grande momento, que é muito importante, sim? Además de esto, miren los niños. En estos momentos no existen niños en la mesa, ¿sí? Los niños están con los primos hablando de las mascotas, hablando de los días que se quedaron más tiempo en sus casas, ¿sí? Van a cambiar cromos, cartinhas de figurinhas de cartas, van a cambiar regalos, van al videojuego, ¿sí? Estos momentos son grandiosos, ¿sí? Y hace toda la distinción en una familia, ¿sí? ¿A ustedes les gusta estar en la casa de los abuelos con los primos en los fines de semana? Vocês, crianças que estão em casa agora, vocês gostam quando chega o fim de semana, que vocês estão na casa dos avós e aí chega o titio com o seu priminho ou com a sua priminha e você vai conversar com ele, vai interagir, vai falar dos jogos, das bonecas, das roupas, dessas coisas? Vocês gostam desses momentos? Escrevam aí no chat. Digam para a tia Emilene se vocês gostam ou não. Tá, preste atenção, turminha. É importante que vocês foquem na aula, tá certo? A tia Emilene e a tia Karine precisam que vocês interajam, mas de acordo com o conteúdo. Nada que não tem nada a ver, que não tenha a ver com o conteúdo, deixa para depois. Vocês têm o grupo da turminha de vocês, que vocês podem ter essa interação por outros meios, tá certo? Mas agora na hora da aula não, tá bom? Ajudem a tia, as tias, tia Karine também, tá bom? Posso contar com vocês? Puedo? Então vamos lá. Ah, faltando o número 9. No número 9, olha só a cara de exaustos. Depois que se passou toda a semana, né? E aí, o domingo é o primeiro dia da semana, mas é impressionante como é o dia que a gente vai para casa da vovó, do vovô, do titio, de um amigo, vai para a fazenda, vai para a serra, e a gente quer fazer tudo que a gente não fez durante a semana no domingo. Só que aí a gente esquece que segunda-feira já é o outro dia e que vai começar tudo de novo. Aí a gente chega em casa no domingo, ó, ufa, exaustos, né? Chega em casa, não quer nem tomar banho para dormir, não quer nem escovar os dentes, que é importantíssimo, viu?
tem que tomar banho, tem que escovar os dentes. Como é que faz isso se não tem energia? Se gastou toda a energia que tinha no sítio, saltitando, né? Correndo atrás do perito, andando a cavalo, andando em bicicleta, né? Então, olha só a carinha deles. Ufa, se acabou o fim de semana. Ufa, o fim de semana acabou. Fiz tudo que eu quis, descarreguei no fim de semana. Aí, olha, chega na escola na segunda-feira, mumificados. Ai, tia, eu tô velho, dor nas costas. Tenho dolor na espalda, tenho dolor de cabeça. Eu não tenho coragem, estou morto. Por quê? Porque o teu fim, meu fim de semana, foi simplesmente top! Tá certo? Top! Então, esta unidade está trabalhando isso. As ações, tá certo? O que é que a gente pode fazer no fim de semana? Um montão de coisas. Tranquilo, ninhos. Tio, tu pode passar, por favor? Aí temos, ó. Los fines de semana, la familia López son muy movidos. Os fins de semana da família López é muito movimentado. Todos desayunan juntos los sábados por la mañana. Pedro, que es el abuelo, se ríe de las travesuras de los niños. Pedro, que é o avô, ele ri, ele se diverte das travessuras das crianças. Pedro, abuelo, cuidado, Roberto, mamá se está enojada. Ele diz, cuidado, Roberto, a mamãe está chateada, enojada, chateada. Aí o narrador diz, depois do desayuno, Jimena vai ao supermercado com Roberto. Na imagem 2, lembra? Que está lá a mamãe e a criança no supermercado. Tiene que hacer las compras de la semana. Ela foi realizar as compras da semana. Mamá, que é a Jimena. Mamá, Roberto, que nos falta comprar? Então, a criança pergunta para a mamãe, o que é que nós temos que comprar? Roberto diz, não sei, mamá, creio que legumbres e leite e outras cositas. Aí ele diz, o narrador fala, Pedro corta el césped. E deveria cortar el césped mientras Javier banha al perro. Bueno, por lo visto está mais mojado que el perro. Enquanto na imagem 3, a pessoa tenta dar banho no cachorro, ele toma mais banho que o próprio cachorro. É o que está dizendo aqui e é o que está sendo mostrado na imagem. Catalina está em seu dormitório. Que lío! Que bagunça no dormitório dela. Catalina, por onde devo empezar? Por onde é que eu devo começar a arrumar toda esta bagunça? Que em espanhol, bagunça, chama-se lío. O narrador diz, a la hora del almuerzo, la familia se reúne en la cocina para comer e para compartir las tareas. Então, neste momento, todos se dividem realizando uma tarefa. Tá certo? Todos se ajudam. Javier, que é o papá, diz, Catalina, hoy te toca a ti lavar los platos. Ele diz que ela é quem vai lavar os pratos. E Pedro diz, no te preocupes, querida, yo lavo los platos. E aí o avô se oferece para lavar os pratos, que é o que a gente viu, né, na imagem. E aí Catalina diz, gracias, abuelo. E com isso, ninhos, nós cerramos a classe de hoje. Si... Ai, desculpa-me. Tu pode só passar, tio, para ver se... Pode passar? E aí, turminha, nós temos a questão 2, tá certo? Que vocês têm que marcar ordenando. É uma tarefa de escuta. Pero, se nós não vamos a escuchar,
A letrinha A, meus amores, nós iremos colocar onde tem os dois meninozinhos, tá certo? Ok. A ti que te gusta hacer los fines de semana? A letra B. El niño está yendo al circo. É a letra B. No circo. A letra C. El niño está en la playa. Letra C. Playa. E a letra D. Los abuelos apretan a su nieta. Então ficou desta forma, ó. C, A, D e B. Questão 2. Besitos, muchas gracias, los quiero mucho. Não, aqui agora.